Gente, candidato à presidência da República, Geraldo Alckmin, fez campanha ontem à noite em Rio Preto. Geraldo Alckmin, do PSDB, chegou acompanhado da esposa e foi recebido no aeroporto de Rio Preto por correligionários. Depois seguiu para o calçadão, acompanhado de cabos eleitorais, e tomou um café no shopping. Durante a entrevista, ele aproveitou para falar sobre as propostas para a área da saúde. A população está ficando mais idosa, precisa de um bom atendimento. Governo não faz favor para ninguém. É dever dos governos municipal, estadual e federal prestar assistência gratuita de boa qualidade. Segundo a última pesquisa divulgada pelo Ibope, na terça-feira, Geraldo Alckmin, do PSDB, tem 8% das intenções de voto. O candidato afirmou que está confiante que chegará ao segundo turno. Agora a gente tem intenção de voto. A população, até pela sabedoria, pelo sofrimento, ela tem acompanhado, mas a definição mesmo de voto é no finalzinho agora. As grandes ondas, grandes mudanças ocorrem, isso não sou eu que estou dizendo, são as últimas eleições. Sempre ocorre mais no final. A gente percebe da semana passada para cá um crescimento, um movimento, temos que chegar em segundo lugar aí, ir para o segundo turno. Essa é a nossa tarefa.